Captain's CNI transponder. No Covenant defenses detected. What? There's no Covenant here. Think maybe nobody's home. We could use your help, sir. Contact! Lots of contact! No Covenant. You had to open your mouth. Muitos contatos, apareceu um cara, velho. Por acaso, assim, os alienígenas não guardam uma... um medkit humano na nave, assim, eu tô coisando, sabe? Vai ter que ser um medkit humano, é bom especificar isso. Que é a 12? Não. Sério que todo meu reforço morreu? Vocês não fazem nada, hein, bicho? Tem alguém vivo ainda? Nem fudendo que ela acertou, mano. Ai, ai. Vamos lá, tentar ficar vivo agora, hein? Esse cara toma duas balas e morre, velho. Sem escudo nenhum, desatentos aqui, velho. Assim, o cara fica invisível, mas chega gritando, né? Melhor tática do mundo, né? Convenhamos. Sai da frente, porra! Mandaram dois ainda desses. É bom demais. Calma aí, velho. Me larga por 2 segundos, obrigado. Deu um tapa, eu morro, velho. Só se foi isso, cara. Porque os caras berram, velho. Nossa, acabou. Opa. Eu queria vida, meu. Me dá vida, meu. Nós seríamos alvo fácil se a gente for pra lá, mas você sozinho não vai ser um alvo fácil. Então vai lá, Chief. Vou te contar, viu? Porque eu não sei, Meg, eu não tenho rolamento. Master Chief é burro.
O jogo não tem tutorial, eu não sei, eu tô apertando tudo que eu sei aqui do Reach. Saiu a Elez lá? Top. Tá, vou ter que fuder. We better keep moving. How about that door? Que nem fudendo. Ah, pelo menos voltou. Tem que entrar de mim, tem? Morri, mas eu levei uma galera, velho. Explosion é meu sobrenome. Eu acabei de limpar aquele corredor ali atrás e vocês estão vendo onde? Lógica Halo. Era aí, sem escudo. O cara vai morrer, ela tá cheia de gente ali embaixo. Né? Pra variar, vai todo mundo morrer. E todo mundo morreu. Ah, aliás, nunca deu e cai ninguém no Darker Dawn, que isso. Mas ninguém é importante. Se esconde aí, cara. Ninguém tá te vendo, não, velho. Relaxa. Ah, que isso? Deus não se ouviu, velho. I need your weapon. Mas que eu adoro essa. Ai meu Deus, calma. Aqui não é o mesmo lugar que eu tava antes, velho. Por que eu fui dar a volta, velho? Ah, não dei a. Ah, tá. É exatamente igual ao pátio que eu tava antes. Peguei vida de alguma coisa. Don't mind if I do. Explosion! Meu Deus, muita gente.
do meu esquadrão morreu, aí é bom demais. Rapaz, eu já tô sem vida de novo. É, o Master Chief e o Dungai, eles provavelmente seriam melhores amigos, eu acho. Ao jeito deles, é claro, né? Corre não, fera da puta. Challenge S0. Hã? Que? O bagulho não tem nem nome, meu Deus. Se trazer reforço dentro da nave, eu vou ficar surpreso, velho. Pera aí. Filho, não dá pra ficar aqui não, viu? Dá pra você? Mas se chegar aqui na nave é brabo esse reforço. Top 10 reforço. Aí, cara. Eu não consigo, tem 57 pessoas ali, mano. Pessoas. Desgraça! Ah! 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 É. É, caiu em poção fetal ainda, chorando. Que isso, mano? Mano, cadê? Tinha acertado o ferimento mesmo, só, velho. Eu acho que foi uma coisa que o jogo não queria que eu fizesse. Ah, tá. Que a porta foi vermelha, foi pronto, vamos se voltar, velho. Ó! Ó! Pega! Pega esse reforço super discreto, velho. Que ninguém tá vendo chegar. Ajuda aí, caralho! Ah, velho. Tô bem. Ah, de onde veio aquela granada, mano? Granada saindo! Já limpei a pista de pouso aqui, é só chegar aí, velho. Quer dizer, aqui não é a pista de pouso, né? Mas vocês entenderam.
espacio. ¡Ay! ¡Por favor, no! ¡Por favor! ¡Por favor! ¡Por favor! ¡Pinche Draki! Suave, vambora, caralho. Tava sem escudo, mas agora o jogo é outro. Surprise, motherfucker! Não morreu, não apareceu o corpo no chão, não morreu. Some fries, motherfucker! Não tem gente morta aqui. É, peguei o escudo verde, seja lá o que isso quer dizer. Gente, por que vocês estão brigando ainda, mano? Na moral, velho. Já morreu todo mundo de vocês, né? Esse cara é foda, velho. Top 10 reforços que duraram mais os animes. 50 covers, o cara quer ficar no único lugar que não tem ninguém. Como é que eu faço pra subir aí? Onde vocês estão? Ah, velho. Pô, já matei 47 milhões de vocês, velho. Beleza. Onde que voltou ali em cima? Os reforços perfis não param. Eu ganhei um escudo além do escudo, aparentemente. Aquele verde ali. Recap, preciso de munição. Ué, não é a mesma arma? É a mesma arma, não dá pra pegar munição. Beleza. Ah, o cara dá risada de mim ainda, filho da puta. Tem alguém aqui, não tem? Não tem mais minha sniper. Filho da puta inteligente, velho. Você tem sniper aí não, amigo? Você morreu? Não. Onde veio esse cara aqui, mano? Chatão, velho. Meu escuro não regenera mais.
Ai, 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 capito, è maraviglioso. Tire, rapaz. Não, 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 não. Pegadinha, pegadinha, pegadinha. Puta que pariu. E reverso, boa noite. Beleza? Será que eu posso andar daqui, velho? É possível? Não, não é possível. Tá vindo mais um bonde aqui. Got it. The door is open. Everyone should move through now. I can't guarantee that it won't lock again when it closes. Todo mundo, no caso, eu que estou vivo. A arena da Amazônia tá um caos? Como assim, velho? Tá tendo um UFC de Mico Leão Dourado lá? É, tinha 50 granadas em volta de mim ali, foi meio difícil. Filho da puta. Granada saindo. Lançando granada. Meu Deus. Mano, como assim, mano? Jogo do Brasil hoje? Sei lá, eu não manjo nada de esportes. Só se for vôlei, né? Porque vôlei é... vôlei é o melhor esporte. Mano, vôlei é um esporte que não tem briga, velho. A pessoa só tá feliz, velho. O time pode estar perdendo, o time pode estar ganhando. A galera tá feliz assistindo vôlei, velho. Feminino, é claro. Tem, não tem rivalidade no vôlei feminino, velho. É só alegria. Só um bichinho passando por causa da granada. O cara é visível! Ah, eu obviamente tô falando de vôlei profissional, né? Eu também já passei de ver isso aí. Na escola era uma tristeza. Mas era na sala inteira. Eu me matando lá pra pegar as bolas. Alguém tocou e foi pra fora. E a galera já tinha desistido. Sério que pousou uma nave dessa desde aqui? Ainda bem que desligaram a torreta, pelo menos. Pera, tem que fazer alguma coisa aqui? Não. O que é pra fazer aqui, velho? Ah.
The shuttle bay door is open. You can start your approach. Roger! Echo 419 inbound. Ai, mano, esse lugar. Ah, não, volto aqui. Echo 419 standing by for your signal. Eu quero chorar, velho. Agora vai, agora vai. Cortana to Echo 419. The shuttle bay door is open. You can start your approach. Mas nem que a porra, velho. Como é que o cara tá tirando tanto rolando assim, velho? Eu joguei 3 granadas, o cara deu 3 rolamentos, inclusive tirar em mim aí de volta. Aí é foda. Tá, não dá pra rushar, gente. Eu tenho que lembrar que tô jogando difícil. Ah, velho, como assim? Não tinha granada ali, velho. Vou botar um negócio aqui, mano. Vou botar um negócio aqui, cara. Vou botar um negócio aqui. Cadê o filho da puta me flanqueando toda hora aqui? Vem cá, pau no cu. Pronto, resolvido. Ah, velho. É difícil, velho. Pra variar. Ô, Echo 469, se você não calar a boca, eu juro que eu vou explodir sua nave quando eu chegar aqui. É, pronto. Não dá pra focar desse lado, não. Cala a boca, essa nave. Desgraça! Foda-se, foda-se, foda-se. Puta que pariu. Esse cara é muito bom, mano. Esse cara é muito bom, mano. Aê! Aí, eu preciso de pistola. Só dá mais dano que a minha metralhadora. Porque a tecnologia é alienígena. Do rolamento lá pra baixo, what the fuck. Até onde eu sei, não é rápido você dar a volta aqui não, mano. Então, tudo boa. Já que você é um dos mais chatos. Só que pra escudo, se dá as caras. Lá vem. É, vai trabalhar, velho. Tô fazendo tudo essa porra. Tem inimigo aí pra cá. Uhum.
Well, los otros aquí. Queria que fosse fácil pegar granada de plasma assim no XCOM. Cara, aqui atrás da gente, velho, ninguém faz nada. É, tinha que ser possível você pegar dos mutantes mortos depois que você. Acho que no XCOM 1 que é assim, depois que você faz a autópsia dos alienígenas que tem certo equipamento. Quando eles morrem, você consegue usar as coisas deles que você pega no campo de batalha, se elas não forem destruídas. Acho que nunca é assim. Que isso, um fanático dos Protoss aqui, velho? Até a cura é igual, mano. Mano, na moral, velho... Saudades dos meus aliados falando granada! Voltei sem escudo, voltei. Puta que pariu, o cara é um sniper, velho. Legal que eu morri e todo mundo sai correndo, velho. Pistola. Beleza. Tem um palpite que o nosso objetivo está nessa ponte aqui. Não tá aqui? Sério? Aí quase que me leva junto. E ontem ainda não consegui descobrir qual que é o mod lá que tá fazendo os homens feras ainda tão ficar escrito, né? Na coletânea que eu fiz pra jogar lá o co-op com o Helrin, não tá acontecendo isso que eu testei. Lá tá normal, aparecendo lá o limite exército. Sei lá que mod pode ser. Eu tentei colocar assim o do Mix ontem, mas tava crashando o jogo. Deve ter algum lá que tá usando requisito que eu nem lembro qual que é, velho. Difícil, difícil. We must be in the brig. These look like holding cells. There are probably multiple detention stations. The captain must be in one of them. We need to keep looking for him. Nesgi?
Dá pra eu desligar tudo? Não. Ah! Ok, eu desliguei. Não apareceu nada pra apertar ali, mas eu cheguei perto e apertei e aparentemente eu desliguei. Compreensível. Então tá, parece que a gente não tá em nenhuma dessas. Sinto que eu estou voltando, se não tem inimigos é porque o caminho tá errado, né? Mas sem indicador que eu tenho que fazer, fica meio difícil de saber. Nossa, olha, olha a diferença da nave, eu não tinha testado aqui ainda. Olha a diferença da nave, parceiro. Tá louco. Olha esses raios de luz. Aqui é a cela. Não tem nenhum lugar que dá pra andar daqui, né? Acho que é só seguir pro outro lado ali mesmo. Aqui. Se ele tá aqui. Pô, eu queria usar a lâmina dele, velho. Vou virar um fanático dos Protoss. Achou que podia se esconder de mim? Achou errado. Calma, calma. Aparece o corno. Achou errado, otário. No jogo eu sou só... Normal só some a parada do escudo ali. No antigo ele realmente vai desligando. Marines, lock and load your weapons. Let's be ready to move. Yes, sir. Da onde veio essa galera? Morreu todo mundo? While the Covenant had us locked up in here, I overheard the guards talking about this ring world. They call it Halo. One moment, sir. Accessing the Covenant Battle.net. According to the data in their networks, the ring has some kind of deep religious significance. If I'm analyzing this correctly, they believe that Halo is some kind of weapon, one with vast, unimaginable power. Then it's true. The Covenant kept saying that whoever controls Halo controls the fate of the universe. Now I see. I have intercepted a number of messages about a Covenant search team scouting for a control room. I thought they were looking for the bridge of a cruiser that I damaged during the battle above the ring. But they must be looking for Halo's control room. That's bad news. If Halo is a weapon, and the Covenant gain control of it, they'll use it against us and wipe out the entire human race. Chief, Cortana, I have a new mission for you. We need to beat the Covenant to Halo's control room. Marines, let's move! Yes, sir. Okay, sir. Confesso que minha cabeça explodiu agora que eu sei o que é o Halo, velho. You have the point. Mas eu não fazia ideia de que o Halo era o anel, mano. We should head back to the shuttle bay and call. Agora a música da Rihanna faz todo sentido pra mim. Rihanna cantando sobre o anel, foda.
Mas minha cabeça explodiu, não sabia que era o anel. Falou agora aqui. Mas anéis de Saturno eu chamo de anéis de Saturno, não de Halo. É, não sei quando a gente vai voltar a ver dublagem no jogo não, viu? Porque o Reach eu sei que ele não é tão antigo. Ele foi ver depois desses primeiros aqui. Eu acho que o 2 também deve ter. Ah, tem legenda já, é uma vitória já. Jogo antigo com legenda. Ah, belezinha. Não, sim, eu tô falando os que vieram antes do Reach, tá ligado? Nem sei se é aqui, mano. Eu tô guiando você, mas não sei pra onde eu tô indo. Cuidado, gente. Tem uma galera aí. Hold here until she can move in. Nice. Oh man, we're trapped in here. We're screwed. We're screwed, man. Stow the belly aching, soldier. Remember, you're a leatherneck. Cortana, if you and the chief can get us into one of those Covenant dropships, I can fly us out of here. Yes, Captain. There's a Covenant dropship still docked. Deixa eu lembro. Que isso? Não. Without the captain, the Covenant. Mano, por que esse cara tá lá atrás? Seu objetivo é evacuar, velho. Se a gente vai evacuar, cara, acompanha, velho. Acompanha a corrida, velho. Por que você tá aqui atrás, mano? Vem, vem aqui. Todo mundo. Made it. Cortana to Echo 419. We have the captain and need extraction on the. Só pegar munição, espera aí, velho. Negative, Cortana, I've been engaged by Covenant air patrols and I'm having a tough time shaking them. You'll be better off finding your own ride. Sorry. Acknowledged, Foehammer. Cortana out. Vem pra cá, meu filho, você tá indo, mano. We need to hold here until she can move in. Oh man, we're trapped in here. We're screwed. We're screwed, man. Stow the belly. Oh man. Remember, you're a leatherneck. Cortana, if you and the chief can get us into one of those Covenant dropships, I can fly us out of here. Yes, Captain. There's a Covenant dropship still docked. Limpo? Pronto, vamos. Se você ficar pra trás aí, morrer, velho. Vamos, vamos logo, velho. Pera, vou lá pro lado errado, lado errado, lado errado, lado errado. Lado errado, lado errado.
Consigo acessar o painel, consegui. Everybody, mount up. Let's get on board. Onde que entra nessa nave aí? Aparentemente a gente já entrou. Ah, não. Ok. Give me a minute to interface with the ship's controls. No need. I'll take this bird out myself. Captain, hunters. Hang on. Nice one, sir. Time for a little payback. Sério que ele deu uma arietada? Nossa. Caraca, me senti no filme dos anos 70 de ação, velho. Mas, nossa, velho. Aquela nave é estranha mesmo. Eu acredito que o que eles chamam de silent cartographer está em algum lugar dentro dessa ilha. The cartographer is a map room that will lead us to Halo's control center. The island has multiple structures and installations. One of them contains the map room. We're approaching the LZ. It's gonna be hot. Yes, that's the cutout. Me dá um carro. Go. Mas ninguém trouxe o carro, sério, velho. Aí é foda vocês também. É muito melhor que o Riff, velho. Eu descarrego muita bala pra matar esse carinha de azul, viu? Agora que você manda o carro, velho? Aí é foda. Deixa o pai pilota, velho. Mas trouxe um, tem 50 pessoas aqui, velho. Ah, sobe aí, cambada de preguiçoso, caralho. Ok, vamos sair. Let's go find the map room that will show us the location. O que acontece com outros caras? Control center. Vou ficar aí, aparentemente. Come on, more fun shooting them. Whoa! Se quiser atirar, fica à vontade, cara. Wall. I'll bet the silent cartographer is somewhere inside that facility. Anyone else see what I see? How are we supposed to get around that, huh? Relax, calculado isso aqui, gente. Faz parte da minha estratégia. Pode subir, pode subir. Por aqui então, né? Só pra dar a volta com a estrutura ali. It looks like there is a path into the interior of the island. Finalmente apertou essa metralhadora, amigo. Thank you.
Só não pega cor, com medo. Tem dois, eu acho, ainda aqui no meio. O cara aí vai atirar nele, mano. Vira pro carro, foda-se. Você não pode me dizer o que fazer, jogo, eu irei subir com o carro, ó, cara. Nossa, velho. Essas pedrinhas. Eu morri. Vai dar, é possível, é possível. It looks like there is a path into the interior of the island. Ah, mataram o artilheiro, mano. É, neste caso eu me rendo. Pô, o jogo não passar tão bem, velho. Eu tô vivo ainda? Ah, tá. Tem que ir pelo canto da esquerda, velho. Aí dá certo. Canto da esquerda, joga o carro por sim, subiu. Vai, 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 vai. Cheguei, eu tinha conseguido a primeira vez. Cara, tomou a granada na boca ali, velho. Eu tô preso. Ai, velho. Será que não tem outro caminho mais fácil assim ser por ali, velho? Tem outro carro tombado aqui. It looks like there is a path into the interior of the island. Ah, é lá mesmo. Cara, me deram o carro pra ficar 2 minutos com ele, velho. Aí é complicado. É só gameplay já disponível aqui, João. Mano, os caras me acertou uma granada e acertou uma no ar ainda, velho. É isso, espero ter ajudado. Se eu pegar essa pistola aqui é o melhor caminho. Estão vivo aí? Suave, então espera aí, hein? No pezinho, no pezinho. Nossa, como seria bom ter aquele carro aqui agora, né? Se ao menos fosse uma opção ter aquele carro aqui agora.
time, além de toda a torcida ali. Não, mesmo caminho que eu tava. Parece exatamente o mesmo. É, morri de susto, né? Não veio tiro nenhum. Entendi. Aparentemente é pra, não tem nada pra fazer aqui. Ai, ai, ok. Deixa eu pegar outra pistola dessa aqui, que a minha já tá acabando a munição. Vida é raridade, cara. Vou lá pra você. Achar a vida direto no Reach, velho. Nossa, muita gente, velho. Pô, desembarcou 16 malucos comigo e eu tô sozinho, velho. Perdi nada, aqui é o caminho, velho. Dá escudo, vamos. Agora, maldito. A sua sorte é que eu não sei fazer rolamento, amigo. Minha armadura é muito pesada para isso. Aparentemente para baixo é a única resposta. Sabia que full plate não pede rolamento? Bom, no Dark Souls não pede, fica lento. Eita pomba! Aí é foda. Esse cara fez ping-pong, velho. Um chutou pro lado, outro cabeceou, velho. Caramba! Puta merda, bicho. Bem que você podia pular a altura dessas caixas aí, né, Master? Essa aqui. Porra! Acho que eu desviei ainda, hein? Eu odeio muito esses rapazes. Todos. Aê, lixo.
Oh fuck. Why won't you die? It's so cool. This isn't the map room. Analyzing. This is a security override station for the main facility, located somewhere else on this island. Shut the system down so the Covenant won't be able to lock us out. We should now have access to the main facility. Let's find the map room. Mayday! Mayday! Dropship Bravo 22 taking enemy fire! Repeat, we are under heavy fire and are losing altitude! Understood. We're on our way. Tem dois de vocês, é? Malditos Protoss fazendo rush em cima de mim! E dando risada na minha cara ainda. Acho que vocês estão sem munição no rifle, hein? Ah, velho. Ai, mano, eu tomo dois tiros, eu morro. Porque não tem vida. Que alegria. Pelo menos acertei. Respira, foi três. Caramba, parceiro. Chief, Bravo 22 was bringing us some heavy weapons. After I saw we were up against hunters, I thought you could use them. Let's move down the beach. Keep an eye out for any cargo we can salvage. Achei carrinho. Acho que o carrinho eu vou usar. Pera. Você quer a nave caiu? Você quer a bazuca na real, né? É, 5 tiros. Ou seja, eu tenho que ir, mas eu tô indo, velho. É isso. Aqui foi onde a gente desembarcou, na real, né? E galera, tá precisando de um piloto e um. Quer dizer, um piloto e um cara metralhador aqui. Chega. Cola. Então, isso aqui é de onde a gente desembarcou. Bicho cego, velho. Sorry,
Borderlands tomorrow? Não entendi muitos jogos, tá 2 horas só andando e atirando. Parece desenvolvimento de história. Assim, considerando que o jogo é antigo pra caralho, duvido que ele vai desenvolver muito bem a história. E é um jogo de tiro, então boa parte do jogo vai ser movendo e atirar. Não espero mais do que isso. Aqui o outro carro aqui. E aí galera, beleza? Só um totozinho aí. Ah, sério que é lá então o negócio? Mas só que um objetivo, velho. Meu objetivo é a conquista! Ah, legal, tem que procurar uma coisa lá dentro e tem mais onde ir lá dentro, cara. Bacana. Tem que voltar lá nessa bosta. Então. Tá bom, estou voltando, jogo. Deixar os dois carros do lado do outro, cara. Ah, tem um terceiro carro aqui, se alguém quiser. Aí. Eu vou lá buscar o resto dos caras e deixar aqui, velho. Sei lá, velho, só acho mais uma coisa. Quem sabe a partir do Halo 2 já dá uma melhorada, né? Um que eu sempre ouvi falar que é bom era o Halo 3, mas nunca joguei, então. Vamos ver aí. Mas até chegar lá vai demorar um pouquinho, né? Aí um dia a gente chega. Dá pra derrubar essa porra? É. A nave é imortal, senhoras e senhores. Very nice. Será que agora que não tem ninguém que consiga subir? Acabou. Vai ter que pegar uma embala. O cara morreu, velho. O cara conseguiu morrer, velho. Importante que eu tenho um ainda pra tirar, velho. Vamos, calma, calma. É uma estrada perigosa aqui pra andar, velho. Desenvolvedor do jogo pensando, fala, ninguém vai passar o carro aqui, né, velho? Mal sabe ele que aqui é land gameplay, velho. Eu queria que meu escudo recuperasse, mas não tá acontecendo, sabe? Aê, velho, finalmente. Cara, tomei um tiro do cara, perdi o escudo, velho. Vou morrer muito. Calma. É isso, segura aí, cara. Que isso? Entropy. It has now been 3,000 years since my last contact with any of the caretakers of the Halo array. Despite clear communications protocol,
My fellow monitors have either chosen to ignore, or, more likely, have lost the ability to engage in our scheduled updates. The continued lapse of the domain means that we are stuck with achingly slow wormhole superluminal communications. Prior to this total communication shutdown, the only messages I received in the preceding 4,573 years were incomplete and quite perplexing transmissions from Installation 05. I suspected that Monitor 2401 Penitent Tangent was not functioning correctly for some time before his messages ceased. I have logged my concerns about his ability to perform his duties. At this point, parece ter crítica em outro jogo. Sure. Apertei E no bagulho e parece que tem outro jogo. 2401 may be destined for madness. Tô perdido. There are fail-safes for this, I know. I hope they work. I will continue to visit the projection systems at the assigned dates. Perhaps the other monitors are dealing with interfering galactic phenomena or unexpected system failures. 3,000 years of system failures. Indeed. In the meantime, I have exhausted all scheduled research activities assigned by the Council. Once those experiments were complete, I shut down all sentinel functions. Não sei, mas aquele primeiro gear também é remasterizado. Mas o primeiro gear já, da original já é bem bonito. Já. After 150 years with no noticeable impact upon installation systems or integrity, even in hibernation, I became bored. This was quite troubling, as I was led to believe I was not capable of such a state. This was one of the gifts I was promised, an end to strife. I am aware of the dangers of a system such as myself losing operational focus. Quite troubling. I wonder if my fellow monitors are experiencing similar states, or if this is because of my particular path to this installation. For amusement, I have begun a series of experiments involving the evacuation of all matter from contained sections of my installation. Chegou Galactus. I'm measuring the geologic effects of exposure to the vacuum of space, and the eventual biological recovery of these sections. I anticipate getting valuable insight into emergency response scenarios in case of sentient proximity warning. O que aconteceu? O que aconteceu? Mano, eu apertei E nisso aqui, entrou na cutscene. Puta, entrou de novo agora. Eu cheguei perto desse negócio, apertei E. Entrou essa cutscene. Que porra é essa, mano? Oxi! E. É só aqui perto que dá isso. Mano, que é isso, velho? Não entendi nada. Eu juro pra vocês que eu achei que tinha dado play em outro Halo sem querer, velho. Puta que pariu. Sai! Pô, mas não é aqui que tem que fazer uma coisa, então? Tinha bicho aqui, tem que ter coisa aqui. Sei lá, bicho. Essa missão eu realmente buguei, velho.
Caralho, dei minha vida. Vou a pé, vai. Muito trabalho subir esse carro aqui, velho. Como é que eu trouxe o carro e quebrei a Matrix? Virilha bonita, hein? Mas que merda, mano. Não sei onde eu tenho que ir, cara. Agonia. Como é que você pode me seguir sem o carro? É possível? Não, não é possível. Ok. Ai, ai, ai. Ah, eu nem peguei a munição lateral. Que pariu, velho. Tem munição aqui. Very dizzy fucking casual. Mano, como assim não passou, velho? Eu vou pra água, foda, mano, cansei, eu vou pra água. Apresento a vocês o carro anfíbio. É isso. Essa é minha vida agora, amigos. Essa é minha vida agora. Estamos jogando Subnautica aqui, tá? O primeiro Subnautica lançado. Espero que não apareça nada aqui, velho. Os carros são como as lanchas, as motos são como os jet skis, e os pedestres são como os banhistas. Mano, é isso? Eu não morro, eu vou embora, velho. Esse lugar aqui não tem nada, é o outro mesmo. Oh, man! Oh, man. Falou, Mago, boa noite, valeu pela presença aí, até mais. É ali, né? Let's freaking go, gamers! Mano, eu vou sair aí, dá licença. Isso foi lindo. Sai daqui, caralho! Tudo isso pra pegar o carro pra ele ser jetado por mim mesmo. Ai, da hora a vida. Calma.
Covenant are putting up a real fight. The cartographer must be here. Ah, porque você não marcou no mapa antes pra mim, né? The map room should be at the bottom floor of this facility. Te odeio cortando. Let's keep going inside. Se fosse a Ciri, ela tinha falado pra mim onde tava o lugar. Enganado, será que eu vou ser enganado? Bom, eu já fui na real, né? Ih, rapaz, cutscene. Pra que fazer isso? Realmente, sem essa cutscene não daria pra entender nem um pouco o desenvolvimento da história. Eu precisava ver o Master Chief chutando a parada lá embaixo. Porque sem isso eu ficaria perdido, velho. Totalmente aproveitado. Aí, velho. Eu não consigo pegar o escudo que tá aqui. Essa é a pistolinha. A metralhadora não afeta nada o escudo dos caras. Olha isso aqui. Já destruiu o escudo dele. Vai até morrer. Ponto de controle, Glória. Consegui pegar o escudo agora? Foi esse negócio dava o escudo, não dava? Sei lá. Descendo. Velho, como que acertou? Eu odeio muito esse bicho, velho. Eu odeio muito ele. Ah, por isso que eu tinha entrado aqui. Você veio, mano. Que isso? Ai, velho. Gente, socorro. Queria achar vida, mano. Será que dá pra tirar os caras daqui? Não. Nice.
Ora, ora, se eu não achei vida. Finalmente. Agora é só não fazer merda, o que é minha especialidade. Granada de fragmentação, granada de fragmentação. Granada saindo, granada de fragmentação. Granada saindo. Como você tá vivo ainda? Não é possível, não é possível. Nossa, tá de pegadinha. Caramba, velho. Faculdade. E continua a nadar. Continue a nadar. Muito ocupado, mas consegui. Eu dou uns 5 segundos pra todo mundo morrer lá fora. Tô tentando, minha filha. Aí tá achado, não é isso aqui? Não é isso aqui? Peguei uma visibilidade, foda-se. Não é isso. Tem que descer aqui? Beleza. Ai, os bichinhos são muito bons, mano. Tá indo aqui, painel está falando, cortando minha filha. Peguei um escudo. Ah, o escudo não era aquele painel, era essas bolinhas que ficam no chão, velho. Que painel, velho. Painel. Mano, ela falou do painel e não aponta pra mim onde tá, velho. Inteligência artificial aí, pelo amor, hein. Tá, daqui foi de onde eu vim? Não. Não foi não. Com certeza não é subindo aqui agora, porque o painel tá aqui embaixo. Ela falou daqui, então tá aqui. Esse painel? Não sei. Apertei, não aconteceu nada. Painel. Gente, se fosse um painel, onde vocês estariam? Painel. Aquele painel, talvez? Tem que ser esse painel aqui, né, velho? Painel. Obrigado! Consegui! Caraca, bicho! Interessante. A shrine is an unlikely place to put such a significant installation. Cortana to Captain Keyes. The captain has dropped out of contact, Cortana. His ship may be out of range or having equipment problems. Keep trying. Let me know when you've re-established contact, and then tell him that the Master Chief and I have determined the location of the control center. We'll be heading there as soon as we're topside. Eu passei, mano, eu passei. Guilherme Linton Briggs, promovido. Calma que eu tô perdido de novo.
Patrygon. Cara, será que você pode cair lá embaixo? Só pelo entretenimento. Ok, foi bem bonito. É, cara, pai, acontece, né, velho? Fazer o quê? Narrador já é tudo velho mesmo. É aqui que sobe essa desgraça, mano. Por que eu cheguei pulando, né, velho? Não tem como subir aqui de volta. Sobe nessa ponte aqui. Aqui. Tem que ser aqui, velho. Um lugar que eu pego uma elevação pra voltar. Exatamente, mente. Esse cara é muito bom, esse é louco. Tá todo torcido ali, velho. Toma. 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 Me dê sua pistola. No bom sentido. Nem fudendo, velho. Não, que aí matar, acabou. Essa merda escolhe a melhor hora pra esquentar, né, velho? Vamos chegando. Vejo a hora de sair desse lugar. Nossa, vai ser uma alegria. Quer dizer, eu acho que a gente tá chegando. Tem inimigo, né? É que eu lembro que eu vim daqui, é. Filho da puta de fanático! Morreu. Eu morro, mas levo junto, velho. Pera. Ah, velho, onde que eu voltei, mano? Esse labirinto, velho. Ah, a porta ali. Tinha outra vida que não tinha aqui. Nice.
A gente não precisa matar essa galera, só seguir o caminho aqui. Ah, velho. Essa arma, velho. Essa arma, ela escolhe sempre os melhores focos e momentos pra esquentar, velho. É realmente incrível. Deixa eu tirar a porta aqui. Ah, não, passa pra... Ah, sei lá, velho. Já tá aqui, velho. Tô no bug cerebral já, velho. Dessa missão pro Warhammer imediatamente. Pronto, lixo solado. Não, não é a luz ainda, mas tá chegando. A luz! Não, ainda não. Tá chegando. Cortana to Echo 419. The chief and I are topside. A luz! Roger, on my way. Eu vejo a luz. Eu vejo a luz, não vejo os inimigos. Me tira daqui, me tira daqui, por favor, velho. Por favor, me tira daqui. Eu queria só pegar aquela vida ali, mas eu não consigo, velho. Caraca, o tempo pra fazer essa missão era 15 minutos, o recomendado. Eu toquei uma hora. Essa aí ela refutou todo mundo, velho. Uma invasão aérea por baixo da terra. Ninguém espera por isso, realmente. Obrigado. Tá, mas eu vou salvar isso aqui, eu termino amanhã. Eu acho que a gente acaba amanhã, velho. Que amanhã começa a live cedo de verdade. Tempo ideal, 15 minutos, fodeu. Só esperar acabar a cutscene. Eu teria sido seu pai, ok? Star Wars? Beleza. Tá certo, né?